Bom, primeiramente agradecer mais uma corrida em Rio Preto, de qualidade, com o padrão Alcer, que sempre inova. Gosto muito das corridas dentro de shopping, que aproveita toda a estrutura do shopping. Com banheiros para os atletas, estacionamento, é uma comodidade a mais para quem pratica corrida de rua e gosta do esporte. Então, parabéns a Alcer aí, pelos parceiros, pelo que oferece para a gente. E a gente não podia ficar fora dessa, né, prestigiando mais uma vez, mais uma corrida séria. Então, a corrida hoje começou com um clima bem agradável, diferente como nós estamos acostumados aqui, né? Mas como é uma corrida bem tradicional, esse é o ponto positivo, que os alunos têm um incentivo de vir. Trouxe uma galera legal aí e percurso já conhecemos bastante, então sabemos onde está a dificuldade, que é na subida ali do Sampo. Mas foi todo mundo bem, graças a Deus, todo mundo terminou muito bem e tivemos a felicidade de ter a Flávia como a primeira geral feminina hoje também. Ah, viemos bastante, participamos, viemos mais ou menos uns 30 alunos, mais ou menos nós viemos aí. Mas cada vez nós estamos tentando trazer mais para participar dessa grande festa aqui para a cidade. Eu entrei nesse mundo do esporte fazem 2 anos. Eu corro, né, nado, pedalo também, minha família inteira. Tenho 2 filhas, uma de 12 anos e uma de 16. Meu marido, né, também está com a gente. E essa corrida da Seven é sempre muito bacana. Todo ano a gente participa aí com o Marcelo Arroio, o Fernando Furlan. Eles são excepcionais para a organização do evento. Foi maravilhosa a corrida, os pontos de hidratação, a organização, tudo deles é muito impecável. Desde a cronometragem, a galera muito animada, as camisetas, medalha, não tem o que falar. É show de bola a corrida mesmo. E você que está em casa, a próxima corrida vem com a gente, vale a pena, vocês não vão se arrepender. Meu nome é Marcelo, eu faço assessoria na Outdoor. Comecei há 1 ano mais ou menos fazendo. Eu fiz a redução de estômago, sou bariátrico, e eu entrei para o esporte e me apaixonei. Então, faço esporte todos os dias, eu e minha família. Nós somos apaixonados pelo triatlon, mas todas as corridas, inclusive da Alcer, do Arroio, essas corridas são maravilhosas. E a gente não para, nós praticamos esporte, adoramos, o benefício é estrondoso, é maravilhoso a prática de esporte. E é isso, vem participar que vocês vão se apaixonar, isso aqui é contagiante. Eu me chamo Sofia, tenho 12 anos, eu faço triatlon com 2 anos, né? Já fazem 2 anos, toda corrida a gente está participando, eu e minha família. Desde os meus 3 meses eu nado, eu tô correndo faz 4 anos já e esses tempos, dia 13 de maio, acho, eu fiz o meu primeiro triatlon, foi muito gratificante, só eu da minha idade, né? E a gente tá aqui na Outdoor agora, que é muito legal, tá com o Marcelo, que é muito brincalhão. O dia de hoje foi bem legal também, porém, algumas intervenções, né, por causa da subidinha que teve ali atrás. Mas eu corri com um amigo meu também, que é super legal, e essa corrida é bem legal, é bem divertida também. Bastante gente, eu adorei essa corrida, é muito legal. Hoje foi a primeira vez que eu corri, eu adorei. Eu vim aqui com meu amigo, o Benjamin. Gostei. Já? A gente vai correr de novo, mostra a medalha, Benjamin. Mostra a medalha. Uma hora, 6 minutos, uma salva de palmas. Deixando então. A corrida foi maravilhosa da Seven. Eu sempre participo. Aliás, eu estou participando de todas as corridas aqui da região. E é muito importante a gente cuidar, correr, nadar, fazer todos os esportes. A gente vai cuidar do físico e da mente, que a gente pode estar lendo muito também para cuidar da mente. E correr é muito importante, que tira o estresse, dá um cansaço gostoso, aliviado. Além de ser bom, que tem uma integração, a gente vai conhecendo bastante gente. Isso é importante para a nossa vida, qualidade de vida. Venham, venham correr, gente, venham. O patrocínio da corrida Seven Rio Preto Shopping faz parte da plataforma de corridas da
Circuito de Corridas do Açúcar Guarani, Mais Que Açúcar. E a gente tem o prazer de participar de eventos como esse para estimular o nosso consumidor a praticar exercícios, ter uma vida saudável e assim poder curtir a vida com seus momentos felizes, momentos de festas, sem abrir mão daquele docinho, dos momentos felizes. É isso que a Guarani quer para os seus consumidores. Pratique exercício, uma vida equilibrada e continue fazendo festa, continue com a sua família celebrando e sendo feliz. Estamos aí no 12º ano, Rio Preto Shopping sempre nos apoiando. Quero deixar um abraço aí para a Ana Cristina. A corrida foi um tempinho maravilhoso, estava 9 graus hoje, das 8 horas da manhã. Corrida Kids, a segunda Corrida Kids, molecada feliz. Também vieram no frio, né, Fernando? E é isso aí, a gente cumpriu nosso papel. Queremos agradecer todos os patrocinadores, os apoiadores e principalmente os corredores que sempre vêm nos prestigiar. Beleza? Agora vamos passar a bola aí pro Fernando, que ele tá ansioso para falar. Eu quero, assim, fazer uma menção especial, porque esse ano é um ano muito importante pra Seven, que completou 20 anos. E a gente consegue, mesmo diante de tantas coisas que a gente está vendo no nosso país, um time de primeiríssima linha de patrocinadores, inclusive a Guarani escolheu as corridas da Alcer para fazer uma parceria, para estar presente, ativando grandes ações. Nós tivemos aqui, além da parceria com a Guarani, nós tivemos uma parceria com a Starbucks, que é uma cafeteria super conceituada aqui no nosso país, ofereceu um refresco para todo mundo. E muitos outros brindes. Então a gente está muito feliz porque a revista consegue completar 20 anos, o programa consegue completar 18 anos e a gente faz uma corrida dessa, reunindo aí 500 pessoas num domingo de manhã, com friozinho. Então a gente está feliz, a gente cumpriu o nosso papel, cumpriu o nosso cronograma e essa é a primeira corrida de uma série de corridas que nós teremos no segundo semestre. O segundo semestre vai ser muito recheado. Logo na sequência nós temos o triatlo no dia 22 de julho e depois agosto, setembro, outubro, novembro, dezembro, vai ter mês que nós vamos realizar 2 eventos em um mês só. Então, acesse nosso site www.alcer.sp.br, você confere o visual novo do nosso site e também o nosso Facebook, que é o alcer.oficial. E o Marcelo vai dar o último recado aí, mais uma vez o agradecimento especial. Nosso cliente Alcer, o corredor, as assessorias esportivas, que são grandes parceiras do nosso trabalho. Então, o Fernando estava falando do calendário recheado no segundo semestre. A gente quer falar em primeira mão em nome do Sete Senat. A Alcer, a gente conseguiu ganhar a licitação da corrida de rua, uma corrida para 1.700 pessoas, que vai acontecer no dia 24 de setembro, no sábado, 5 horas da tarde. Essa é uma novidade, né, Fernando? Uma corrida de 10K, 5 e 3 km de caminhada. E uma outra novidade... Deixa eu falar essa. Então, o Fernando vai falar. Bom, ele falou de setembro, mas eu vou falar depois, a de outubro. Primeira corrida de rua e caminhada Rodobens. Vai ser um mega evento no estacionamento da Rodobens. Um espaço kids para criançada com brinquedo, com guloseimas para molecada. Uma estrutura bacana, DJ, interação. Vai ser uma corrida de 5 e 10 km. Que você que é cliente Alcer não pode perder. E vou falar mais uma vez. Falar da meia maratona, que né? Verdade. Meia maratona, que é dia 10 de setembro. Principal meia maratona da cidade, pioneira. Quarto ano, né, Fernando? Quarto ano. E a gente tá com novidade também pros 7 km esse ano. É isso aí. Fechamos aí com chave de ouro. É nóis. Valeu!